Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Ao redor da amada Mãe Maria que estamos congregados por graça de Deus. Ela nos inspira, inspira-nos de modo muito especial para escutar a palavra santa do seu Filho amado que vamos agora proclamar. Palavra que é luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés. Ao redor de nossa mãe, neste mês de maio, mês de Maria, nossos corações se abram ao celebrarmos hoje, neste domingo, dia do Senhor, enfrentando enormes desafios e fazendo da casa de cada um de nós o lugar da proclamação da palavra, celebramos o quarto domingo do tempo da Páscoa, o domingo do Bom Pastor, o domingo em que toda a nossa igreja no mundo inteiro é chamada a orar pelas vocações, para despertar o seu coração no meu. Somos todos chamados, vocacionados, e há uma resposta que somos chamados a dar. Deus nos ajude a dar essa resposta e assim possamos compreender a palavra santa de Deus, ajudados pela exposição sobre o Evangelho de São João de Santo Tomás de Aquino, quando ele comenta: para se distinguir do mau pastor e do ladrão, Jesus explica que ele é o bom pastor. Bom, porque realiza o serviço de pastor com a dedicação de um bom soldado para com sua pátria. Por outro lado, disse Cristo que o pastor entra pela porta e que ele mesmo é essa porta. Quando, pois, declara que ser pastor, deve-se entender que é ele quem entra e por si mesmo, e é bem verdade, pois manifesta que conhece o Pai por si mesmo, enquanto nós entramos por ele, e é ele que nos dá a bem-aventurança. Notemos, disse Santo Tomás de Aquino, que ninguém a não ser ele é a porta, e que ninguém a não ser ele é luz, senão por participação. João Batista não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz. Quanto a Cristo, ele era a luz que ilumina todo homem. Ninguém, pois, pode dizer-se porta, pois Cristo reservou para si esse título. Naquele tempo disse Jesus: em verdade vos digo que não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora, e depois de fazer sair todas que são suas, caminha à sua frente e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz. Mas não seguem um estranho, antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vieram antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo, entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Amado e amada de Deus, os discípulos, em primeira mão, não compreenderam a beleza e a extensão e o alcance da parábola que Jesus lhes contava, chamando-se a si mesmo de bom pastor. Chama-os a compreender que nós somos ovelhas e temos um pastor, não qualquer um pastor. Ninguém é eleito pastor no lugar de Cristo. Se o somos, se pastoreamos, pastoreamos em nome de Cristo e à luz do seu caminho e da sua presença. Pastoreamos segundo o seu modelo. Por isso ele diz: quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre e as ovelhas escutam a sua voz. Ele as segue e as conduz, caminha com suas ovelhas. Para exatamente mostrar qual é o modelo da sua vida na oferta que faz de si. Quando eles não compreenderam o que Jesus lhes queria dizer de ser ele o bom pastor, belo e bom, ele chama-se a si mesmo de porta. Eu sou a porta, para dizer:
não tem outra entrada, não tem outra referência, não tem outra passagem. E este é o grande desafio que vivemos neste tempo, quando muitos escolhem outros como porta, outros como passagem. E aí nós experimentamos a confusão, os desmandos, os desvarios, a falta de rumo certo. E aí o Senhor lembra, o ladrão só vem para roubar, matar e destruir. A medida dele é outra. Eu vim para que tenham a vida e a tenham em abundância. Amado e amada de Deus, nossa medida de solidariedade nos ensinam as homilias sobre os evangelhos de São Gregório Magno, é Cristo bom pastor. Quando este nos diz, eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas, isto é, eu as amo e minhas ovelhas me conhecem. É como se quisesse dizer francamente, elas correspondem ao amor daquele que as ama. Quem não ama a verdade é porque ainda não conhece perfeitamente. Depois de terdes ouvido tudo isso, de termos ouvido juntos, qual é o perigo que corremos? Somos chamados a considerar. Qual é o perigo que corremos por estas palavras do Senhor? O perigo que todos nós corremos. São Gregório Magno diz, vede se sois suas ovelhas, vede se o conheceis, vede se conheceis a luz da verdade. Se o conheceis, não só pela fé, mas também pelo amor, se o conheceis não só pelo que credes, mas também pelas obras. Que a nossa fé, meu irmão, minha irmã, se afervore nas verdades em que acreditamos. Inflame-se o nosso desejo pelas coisas do céu. Amar assim já é pôr-se a caminho. Nenhuma contrariedade, portanto, nos afaste da alegria desta solenidade interior. Se alguém, com efeito, pretende chegar a um determinado lugar, não há obstáculo algum no caminho que o faça desistir de chegar aonde deseja. Nenhuma prosperidade sedutora nos iluda. Insensato seria o viajante que, contemplando a beleza da paisagem, se esquece de continuar a sua viagem até o fim. Conceda-nos, Deus, a graça da consciência vocacional nesta igreja que deve ser missionária e que está se fortalecendo na nossa casa para dar testemunho do amor de Deus no coração do mundo. Supliquemos a graça de sermos uma igreja plena de vocacionados, conscientes, generosos, construindo um mundo melhor em nome do amor de Deus como bons pastores. Supliquemos. Senhora da piedade, lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar. Amado irmão, amada irmã, com a alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanhe e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida. Fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos enche de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém.